quase nosso aniversário, não é? Existe um serial killer. Eu preciso da sua visão. Primeiro aniversário é papel. O que te faz achar que eu sou tão barato? Achei que ficaria curioso. Você achou que eu ia comprar essa? Não. Você tem imagens? Essa violência é tão quebrada. Ele gosta de quebra-cabeça, né? É tão meticuloso. Ele tá planejando isso a vida inteira. Eu sei quem ele é. Quem? Quem é ele? Ele é um ninguém que quer ser alguém. Ele é um prefeito, um comissário. Ele tem uma missão. Acha que ele tem motivos políticos? Não. Isso é bem mais pessoal. Ele acha que essas pessoas sempre o quiseram. Provável que vá bem lá atrás, no passado. Feridas não curadas. Por que ele escreve pra mim? Talvez porque ele é seu fã? Ou talvez ele tenha algo contra você. Talvez você seja o prato principal. Alguma teoria? Ainda não. Sério? Você normalmente tá sempre à frente. Mas algo tá diferente dessa vez. Isso é muito irritante pra você. Vamos, né? Voltar pra ele. Por quê? É muito mais divertido assim. Não estamos aqui pra falar disso. A gente tá aqui pra falar do quê? Eu quero saber o que. Você sabe exatamente como ele pensa. Você já leu esses arquivos? Vocês têm muito em comum. Vingadores mascarados. Ele é ainda mais justo do que você. Oh, você tá com medo que ele faça você parecer fraco? Tô perdendo meu tempo. Tá bom. Eu falo o que eu realmente acho. Eu acho que você não liga pros motivos dele, se ele te ama ou te odeia. Eu acho que em algum lugar lá no fundo, você tá com medo por você não saber se ele está errado ou certo. Você acha que eles merecem. Você acha que eles merecem.